Kio. The child. Child, yeah, the child. Child, child. Cara, a Rosângela falou que é pra levar os meninos lá pro Marcos, 11h30, que ele tá fazendo comida lá pra ela. Tá. Arruma, Júlia. Olha pra lá, Bia. Deixa ela. Deixa ela, gente. Deixa ela. Oi, Janina. Abraço, irmãozinho, abraço. Vamos lavar a louça, vamos lavar a louça. Vamos lavar a louça, mano. Deixa eu ir, não tô nem aí. Vamos lavar a louça. Vamos lavar a louça. Vamos lavar a louça. Eu sei.